Olha! É fofura. É fofura esse. Ah, esses aí são os filhotinhos. Tem um branco claro. Cala, como era bom aí. Tá latindo. Que gostoso. Eu gostei. Olha. Olha, gente, como eu sou fofo, gente. Olha, é fofura. É fofura. É fofura, gente. Sunday. Oh, tá chateando o neném. É porque ele não gosta de ficar de barriga pra cima. Peixinho lindo, gente. Olha o cara do Márcio. A cara do Márcio. Não gosto de ficar assim, não. Segurei. É assim, não. Ele gosta de ficar assim. Ai, tu segurou em mim? É que ele se sente inseguro se você ficar levantando ele, não gosta não. Tudo bem. Tudo de bebê, gente. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, tchau.